Centro Formação Jurídico no Judiciário e a Sala CIA NB, formado CIRA, utiliza o retuir formação. Em falta de manutenção via verdadeira sala CIA NB utiliza. Sala NB é disponível na hora da reunião e a sala CIA. E a sala CIA vem a ter formação. Falta mais centro, mas a mesma carreira será maioria para a também ainda são de Ivane.